Gostaria de agradecer a presença de todos. Percebemos que o tema é um tema complexo, que merece um debate profundo na sociedade, que extravasa, transborda as questões somente de saúde. É um olhar social, econômico, visto que pessoas com emprego, boas qualidades de vida, práticas educativas na área de saúde, educação física, apresentam índices menores de suicídio. Então, percebam que é multifacetado, multissetorial, envolve o setor da economia, do bem-estar social, da saúde. É um tema complexo, mas fico feliz que o Brasil está cumprindo agendas através dos seus ministérios, em ações conjuntas, diversos conselhos de vários profissionais na área, para fazermos o enfrentamento. Agradeço a cada cidadão e cidadã que nos acompanhou nesse momento. Reitero a importância desse debate e só vai ser possível protocolar o projeto de lei instituindo o Dia Nacional do Combate à Prevenção ao Suicídio devido a esta iniciativa e à presença dos senhores e senhoras que fizeram parte da mesa e também que nos acompanharam pela plenária e através das redes mídias sociais. Agradeço a cada ministério, ministro e servidores que estiveram presentes. Faço registro dos ministros que não puderam comparecer, o ministro Damares em viagem, Osmar Terra, o ministro Mandetta também, que até está para chegar, mas devido ao horário da próxima sessão, nos comunicou que já estava chegando na casa, mas temos uma próxima sessão agora, regimentalmente não podemos estar aguardando mais, mas o incentivo, a participação, o desejo, a vontade de todos os entes, executivo, legislativo e judiciário, é importante e trazer o tema à discussão. É o desespero, o desamparo, o desafeto, o desamor, o desalento, os quatro Ds ou outros que podem se compor, que levam ao grupo de risco para o suicídio. Conto com todos os senhores e senhoras e me coloco à disposição nessa cruzada e nessa jornada, como falei, em prol à vida. Declaro encerrada esta sessão.